Kill Yourself. Kill Yourself. Oh my god, isto é COD Snowmobiles. Yeah. Mas só há 3 jet snowmobiles. Não há, não. Há um centro de... Dá para comprar aqui coisas? Dá. Oh, nice! What? Carreguei aí. Oh my god! Yeah! Awesome! Oh, awesome, awesome! Como é que tu... What? Não, porque, please. Eu estou aqui com o ecrã preto. Yeah, tu não... Eu não te vejo em lado nenhum. O que é que está a passar? Bom, caí do mapa. Tá bem. Pode ser. Meu, o teu gameplay, eu quero gravar o teu gameplay, please. Ok, já me meti nele. Alguém que se mete à frente. Ok. Como é que se mete, afinal? Ok. Tem de sair. Como é que saímos? Ok, já saí. Não sei como. Por que está a parar este bocadinho? Estou preso. GG. Eu também. Oh my god. É no espaço, como claro. É sempre no espaço, não é? Ah, nice. Oh não, eu fiquei preso. Deus, essa... Oh my god, estás tipo dentro da neve. Please help. O que é que vocês estão a fazer? What? Quem que é o noob que está a conduzir? O noob que tipo entra naquilo só para tipo andar 10 metros e sai. Ele tipo, ele entra no snowmobile, atravessa o portão, sai. É só uma questão de estás perfeitamente alinhado. Conduzes bem, isso não acontece. Conduzes 2 metros de cada vez, isso não acontece. Oh! O que é que é isto? Foi uma landmine! Subindo para a cara! Onde é que estás? Eu, olha... Eu vi! No canto esquerdo! Eu vi no canto esquerdo! É que lá apareceu esse lá? Landmine! Era suposto estar crouched! Zoom zoom! You're dead, friend. Olha só, sai lá da moto. Keep going, I'm see. Oh, here we go. Vai, eu sei que tu consegues matar para gajos. Usa slow motion. Nice. Está lá outro. Get it? Nice. Há uma esquerda. Hey, you're gonna ghost me. Jesus Christ! Eu estava a apreciar a parede e de repente matou-se. But does not give shit. Oh my god. Levanta-te. Eu consigo sentir a sadness no teu gajo ao mesmo. A mesma. A mesma aí ao fundo. Temos de. Já carreguei. What the fuck are you doing? Bora, olha um bot! Dois bots, é. Dois. Nice. Esta só tira um de cada vez, é. Go. Que é esta bola preta? Não carrega? Do elevador. Olha aí atrás! Meu! Olha o gajo a fazer strafe! Oh, olha onde apontamos! Eu fiquei com 8 de vida! 8 de vida, meu! Oh my god, olha quem chegou! Sai daí! Yeah, eu tenho. Oi, olha o gajo entrou ali! Mataste-o! Não! Não vou conseguir matá-lo, deixa eu ver! Estou farto de lhe acertar no mato! Oh. Aqui há algum dentro, Pedro? Aqui, acho que não! Oi, está ali. Olha o Rafael, ficou em pé. Oh my god, os carros outra vez. Bem, conduz bem. Foi a mesma. Estes barulhos. Tipo, 4 lugares. Não, eu tenho que levar o Rafael. Dedicado. É bom que tenha. Oh, estou quase a morrer, cara. Yes, please, I wanna play this too. Morri. Primeiro. Bora. Helicóptero, o que é isto? Vou tentar entrar lá dentro. Oh, que fixe! Isto se calhar não é mesmo suposto. Matei alguém. Oh my god, sai um. Como é que sai? Espaço. Ok. Matei. Nice. Bom, para o outro lado, estou preso na. na estante. Aqui gajo.
Oh, isso eu vi! Eu já estou no fim, esperem para mim. Eu ri para conduzir, mandar. Olha atrás, olha atrás! Ai, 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 eu estou a mandar. É só de canguru! Me salves! Nós estamos. Fogo, estava quase a chegar. Oh, wow, era... Yeah. Então era só isto? Era onde? Era depois chegar ao avião. Entrar no avião, depois o avião levantava voo.